Fala, AR.M.Y, beleza? Trazendo mais vídeo pra vocês dessa vez, mano. É mais uma fanfic de Geladeira. Eu estou muito ansiosa pra ler. Mano, eu acabei de acordar, então não liguem. Minha voz tá um caralho. Então, vamos começar aí. Eu estava quase sem gelo depois que Nadia me abriu pelo menos umas 20 vezes. Ah, foi tão bom. A.R.M.Y e Jungkook não puderam fazer chá de novo, já que Jun estava de olho neles. Young ouvi Tay me chamar e olhei para ele. Já está quase na hora deles chegarem, anunciou, olhando para o relógio, e eu fiz o mesmo. Faltava 5 minutos para que eles estivessem aqui e Johnny ainda não havia terminado. Eu queria sair daqui e ir ajudá-lo, porém eu sou uma geladeira e não posso sair daqui. Querido, nós chegamos. Ouvi a voz da minha sogra anunciar e logo vi entrar aqui na cozinha com o Sr. Kim atrás dela. A Sra. Kim segurava um vaso de flores que quando colocou em cima da mesa arrumada por Jungkook para ir abraçar o filho e o sobrinho, já o Sr. Kim apenas pegou um copo e foi até a pia, onde pegou um pouco de água. O Sr. Kim caminhou até o vaso de flores e jogou a água ali, molhando as plantinhas. Água suja, a flor disse, fazendo uma careta. Meu coração ele está. A flor disse, olhando para mim e para o Tay. Em seguida, onde eu estou? Eu estava dançando com umas rosas há algum tempo atrás. Quem são vocês? Ele falou, olhando para a cozinha toda depois. Eu sou o Jin e esse é o Tae-Hang. Falei sorrindo, fazendo as flores sorrirem também. Eu sou o Hosuki e essas outras flores são os Hosuki Junior. Ele se apresentou sorrindo. Prazer, Tae-Hang falou dando um sorriso retangular. Quando você vai vender essa geladeira velha, filho? O Sr. Kim perguntou, fazendo meu sangue ferver. Nunca, Johnny respondeu, me fazendo sorrir. Esse é bom começo. Nossa, gente, foi rápido. Então, galera, espero que vocês tenham gostado dessa fanfic de hoje, né? Talvez hoje à tarde eu faça mais, não sei. Espero que vocês tenham gostado aí, ó. Deixa o like, se inscreve no canal. E fala, galera.